Pronto, agora vamos começar a ajustar este efeito. Primeiro, vamos em brilho. Clique nesse reloginho de frames, brightness. Então, clique e coloque em 0. Vá para o próximo keyframe e mude para 100. Pronto. Você pode ver que seu poder vai estar seguindo a mão do garotinho. E vamos agora fazer alguns ajustes. Curves, brilho, arraste para brilho. E arraste aumentando um pouco o brilho dele. Certo. Ficou bem legal. Logo após você, na área de efeitos, digite Hurry. Hurry Saturation. Clique e arraste para o brilho. Certo, resumindo aqui, vamos criar a coloração de azul, que é o poder do que nós estamos tentando fazer, não é? Mas aqui vamos ocultar clicando nessa bolinha aqui que significa solo. E no efeito Hue Saturation, você tem aqui a opção Colorize. Você dê um clique e na opção Colorize Her, você vai modificando as cores conforme eu estou mostrando. Vamos deixar no azul. Certo, né? Logo após você, na área Effects, você digite Curves novamente, joga aqui e aumenta um pouco mais o brilho. Na High Saturation, você em Colorize Saturation, você aumenta um pouco também. Certo, vamos desmarcar aqui a opção Solo. Você pode ver que o poder vai ficar show de bola. Vamos aqui dar um dos ajustes aqui. Vai ficar mais legal. Certo. Pode ver. Pronto. Pode dizer que nós fizemos aqui, mas foi pra ter uma referência para poder colocar o lens flare. Bom, está feito. Agora vamos criar um novo sólido, uma cor azul, raio. Vamos criar, colocar o nome de raio. Tem um ok, certo. Agora na opção Rectangle Tool, Rectangle Tool, faça um retângulo desta maneira. Pronto. Aqui em raio, mask. Mask further. Aqui lá, aumente um pouquinho. Certo. Agora coloque em mod. Add. Mod add. Selecione aqui a setinha. Mas primeiro vamos ter que selecionar este objeto, esta ferramenta. Que é uma ferramenta que muda o centro de rotação e posição do objeto. Vamos colocar aqui. Pronto. Logo após, vamos trazê-lo para cá. Vai ser o raio em que o poder vai ser lançado. Certo? Pronto. Agora vamos em poder, tecla P. E vai para o último keyframe. Último keyframe, certo. Em raio, tecla S de scale, de um keyframe e arraste ele um pouquinho para frente. Marque outro keyframe e arraste este desse modo. Este modo aqui. Pode ver que o poder vai ser lançado aqui automaticamente. Você pode colocar no último keyframe e aumentar o raio dele, fazer um poder mais forte, né? Pronto. Está feito.
efeito raio, só mandar uma prévia. Certo. Vamos botar o vermelho aí para cima. Pronto. Agora vamos fazer uns ajustes por conta do raio que foi lançado, aumenta mais o brilho. Então, em Adjustment Layer, aperta E de Effect, o efeito curvas, clique na setinha para baixo, certo? Essa posição aqui em que o poder vai quase saindo, já sai um pedaço. Você clique para criar um novo keyframe, arraste um pouco a agulha para frente e aumente mais. Também igual não. Pronto, seu poder já está feito, do Kamehameha do Goku. Tem um plugin aqui, tá aparecendo aqui o rastro, né? O raio. Vamos ver. E aqui ele aparece bem aqui. Então você arrasta, segurando Shift, até aqui na timeline. Certo? Então vamos ver como é que ficou. Um efeito aqui de velocidade. Certo. Fica mais legal. Pronto. Você pode ver que depois o garotinho para e sai, não é? Mas agora eu vou fazer ele acabando com o poder. Aqui. Mais ou menos aqui. Você... no brilho você vai em Lens Flare, certo, né? Aqui ó, no brilho você em Effect Lens Flare aqui e vai um pouco jogando timeline um pouco mais pra frente, você baixa o brilho, certo, né? Você pode ver, acabou. Já no raio, vai lá em Scale, marque um keyframe, põe a agulha um pouco para frente e abaixa assim, ó. Até não sobrar quase nem um pouquinho. Olha aí, pronto. Vai fazer assim. Depois que acabar tudo, você corte o seu vídeo. Pronto. Seu quando está feito do Kamehameha. Agora, para ficar muito mais legal, selecione todos, vai em Layer, Precompose, daqui Kamehameha, Mark Move Attributes into New Compose. Ok, pronto. Vai no primeiro, aqui você vai em Digite Slider, Ctrl. E arrasta, certo? Tranquilão, vamos lá. Em Kamehameha, você P de position, segure Alt e clique no reloginho para abrir a caixa de expressões. Você diz Eagle, parêntese, 5, vírgula. Agora arraste esse ponto aqui de parente para o slider, no slider control, o efeito aqui, e feche com parênteses aqui novamente. Mandei um clique fora e certo. Agora clique em E, effect, slider control, vá para frente. Quando ele for sair o poder mais ou menos aqui, você deu um clique no reloginho para criar um keyframe um pouco mais para frente. É arraste, colocando em 15, certo? Aqui vai ser um efeito, vai ficar tremendo. Quando for acabar o poder, você marque outro keyframe e clique em reset. Então digite 0 aqui, fica a mesma coisa. É, pronto, como você pode ver, ficou as laterais aqui ficaram
expostas com a cor preta do fundo. Para corrigir isso, vamos em uma área de efeitos, clique em digite Motion Stylize aqui, ó. Motion Tile Arrast, coloque aqui em 200, 210 e selecione Mirror Edges, o espelho das laterais, né? Edge, você sabe o que é. Pronto, você pode ver agora que foi corrigido o problema. Pode ver. Certo, agora eu vou dar um preview aqui. Só que no momento eu vou apertar pause. Certo, voltando aqui, vamos ver como é que ficou o nosso vídeo. Esquecemos uma coisinha aqui rápida, que foi voltar poder a cor original do vídeo quando ele acaba com o poder. Certo? Marquei um keyframe aqui. Agora, volte em reset. Pronto. Esse vídeo está feito. Obrigado.